Olá, eu sou o Joanilson Rodrigues, sou músico e está sendo uma oportunidade, está sendo uma grande oportunidade para mim, porque pela primeira vez eu posso demonstrar, apresentar as minhas músicas autorais. Algumas já estiveram em peças, em musicais, e eu fico muito feliz em compartilhar com você as dores da alma. Nefesh em hebraico é uma palavra que quer dizer alma. Então, nesses tempos, muitas pessoas passando por muitas dores, solidão, tristeza, desespero. E eu já passei muito por isso, já experimentei muitas dessas dores. E eu sei exatamente o que talvez você sinta. E eu, sabendo disso, eu escrevi canções, eu coloquei em músicas esses sentimentos, e agora, com o apoio institucional do governo do Estado de São Paulo, da Secretaria Estadual de Cultura e Economia Criativa e do governo federal, da Lei Aldir Blanc, esse projeto está sendo realizado pela primeira vez com um grande elenco, grandes músicos, Lígia de Castro, que vocês vão conhecer na coreografia, Gabriel Bocucci, o Walter Coelho, né? E os músicos, grande elenco, o Luiz Encarnação, o Kiko Andrioli, o Brasil Eduardo Brasil e o Gabriel Gaiardo. Né? A Lígia de Castro vocês vão ver durante a apresentação, ela vai interagir muitas vezes. E como diz Elis numa das músicas do Belchior que ela cantava, muita gente reclama, fala assim, depois deles não apareceu mais ninguém. Deles, você sabe quem, né? Você talvez goste de Beatles, você goste de Rolling Stones, talvez algumas bandas mais novas, e você diz, depois deles não apareceu mais ninguém. Música brasileira também. E é uma oportunidade de você conhecer uma coisa nova. Meu projeto, Nefesh, Dores da Alma, é um prazer estar com vocês. Cada música vai falar de uma coisa, talvez temas diferentes. A gente vai falar muito do sol e de outras metáforas que têm a ver com a alma humana. Mas essa primeira música, ela diz muito a respeito do que nós estamos vivendo. É uma ficção de uma aldeia destruída, as pessoas mortas, aquele cenário de perplexidade. As pessoas não sabem o que aconteceu e não sabem por que aconteceu. E volta o chefe dessa aldeia e o filho dele pede desculpas por não ter conseguido salvar a aldeia e tenta explicar o que aconteceu. A música se chama Genocídio. Homens, todos morreram.
esperando você voltar. Seria uma bomba, seria uma nova era. Seria uma bomba, seria uma nova guerra. Tirar a vida quando todos queriam viver. Seria uma bomba, seria uma nova era. Seria uma bomba, seria uma nova guerra. O mito da força. Desculpe, ó Pai, somos falsos réus. Seria uma bomba, seria uma nova era. Seria uma bomba, seria uma nova guerra. Muitas vezes na vida eu senti medo. Você já sentiu medo? Um medo que te paralisasse? A gente às vezes tem tanto medo que a vida nos paralisa e a gente fica esperando o medo passar. E eu já me senti assim. Quando minha mãe morreu, eu ia ao cemitério que ela estava enterrada e deitava na sepultura dela, abraçava e chorava até perder as forças. E era esse medo que eu sentia, né? Uma dor muito forte. Para todos aqueles que perderam amigos, que perderam parentes nesses dias, o nosso amor, a nossa solidariedade. Assim, tão infeliz.
jeito que não pariu como amigo que já partiu pra longe. Fiquei ao vento esperando o medo passar. Fugi de mim mesmo tentando me libertar. Com o apoio institucional do Governo do Estado de São Paulo, Secretaria Estadual de Cultura e Economia Criativa e do Governo Federal da Lei Aldir Blanc, eu, Joanilson Rodrigues e meu projeto Nefesh, Dores da Alma, estamos apresentando para você essa sequência de músicas autorais. E essa música agora, a terceira? Contrastes. A música que fala justamente da riqueza, da pobreza, da alegria, da tristeza. Muitas vezes a gente fala, basta olhar nos olhos de uma pessoa para saber se ela está mentindo para você, e às vezes não, né? Hipocrisia, mas sinceridade nos olhos. Há pessoas que fazem disso uma profissão, né? Quando é um ator, uma atriz, eles sabem fazer isso e te convencer, né? Mas tem pessoas que não têm essa profissão e fazem isso também, né? E a gente se decepciona muitas vezes na vida, mas as decepções devem nos fazer mais fortes para superar as nossas dores. Contrastes. Matas verdes, as praias quentes de minha terra. As praias verdes de minha terra. Os coqueiros e as favelas, contrastes.
as cadeias sempre lotadas, presos livres e livres presos sem causa. Complacência e egoísmo, a tristeza, mais um sorriso nos lábios. Opressão e liberdade, hipocrisia, má sinceridade nos olhos. É. E até vejo pais e filhos se perdendo em labirintos da alma, na alma, na alma, na alma, na alma, na alma. Deus criou a liberdade, mas o homem fez suas grades tétricas, tétricas. Eu tenho paz, não tenho mais nenhuma dor para gritar por ti, Shalom, que a mim criou e me ensinou a viver sem a dor de ter e de perder, inspirações e ter que refazer em mim o que eu perdi. A minha cor tão negra, negra. Deus criou a liberdade, mas o homem fez suas grades tétricas. E até vejo pais e filhos se perdendo em labirintos da alma, da alma, da alma, da alma, da alma, da alma. Deus criou a liberdade, mas o homem fez suas grades tétricas, tétricas. Ah! Essa música, ela é muito especial porque ela foi inspirada no meu cachorro, Jack. É um border collie australiano vermelho e que sai para passear comigo todos os dias. Talvez muitas pessoas estejam tristes, não querendo passear, não querendo ver o sol. E nós podemos convidá-las para vir ver o sol. Esse é o convite, venha ver o sol. Não se entregue à tristeza, à amargura, à solidão.
A noite se foi de uma vez. Olha só, Jack, que dia tão lindo vem ver. A noite se foi de uma vez. Olha só, Jack, que dia tão lindo vem ver. O sol, o sol. O sol é tão gostoso, Jack. Tão lindo é o sol, Jack. O sol é tão gostoso, Jack. Então vem ver o sol. Num dia frio ele te aquece, até a dor que te aborrece vai embora e se desvanece quando vem o sol. O sol é tão gostoso, Jack. Tão lindo é o sol, Jack. O sol é tão gostoso, Jack. Então vem ver o sol. Num dia frio ele te aquece, até a dor que te aborrece vai embora e se desvanece quando vem o sol. A noite se foi de uma vez. Olha só, Jack, que dia tão lindo vem ver. A noite se foi de uma vez. Olha só, Jack, que dia tão lindo vem ver. O sol, o sol, vem ver. O sol, o sol. Que o sol é tão gostoso, Jack. Tão lindo é o sol, Jack. O sol é tão gostoso, Jack. Então vem ver o sol. Num dia frio ele te aquece, até a dor que te aborrece vai embora e se desvanece quando vem o sol. O sol é tão gostoso, Jack. Tão lindo é o sol, Jack. O sol é tão gostoso, Jack. Yeah. Então vem ver o sol. Yeah! Essa música, ela dá nome ao projeto Nefeste Dores da Alma. Eu compus para um espetáculo justamente da coreógrafa Lígia de Castro, que saiu aqui, um espetáculo chamado Esquina do Tempo. E precisava compor uma música triste para uma personagem que estava com câncer. Era um bar, né? Que as pessoas se encontravam. E cada um com uma história, uma garçonete que queria ir para Hollywood e tinha uma pessoa que já tinha desistido da vida. E quando a gente desiste da vida, a gente se sente desse jeito. As minhas lágrimas lavam meu rosto e o velho violão já com desgosto de não compor mais como antes.
Eu tenho medo, não tenho luz. A minha força já não flui, não me conduz mais como antes. Dos velhos sonhos não realizei metade, da outra metade já os esqueci. Se os amigos partirão, o mundo de lá deve ser melhor, porque eu não quero mais gritar por ninguém que não me convém chamar. Implorar o amor de um amigo, ou transformar o trigo numa flor, transformar a guerra em quimera, unir cristãos e fariseus. Vou um dia fecundar a terra e do orvalho vai nascer um filho meu, um filho meu. Minhas lágrimas lavam meu rosto. O velho violão já com desgosto de não compor mais como antes. Dos velhos sonhos não realizei metade, da outra metade já os esqueci. Se meus amigos partiram, o mundo de lá deve ser melhor, porque eu não quero mais gritar por ninguém que não me convém chamar. Implorar o amor de um amigo, ou transformar o trigo numa flor, transformar a guerra em quimera, unir cristãos e fariseus. Vou um dia fecundar a terra e do orvalho vai nascer um filho. Minhas lágrimas lavam meu rosto, e o velho violão já com desgosto de não compor mais como antes. Você já ouviu falar que não se deve mexer com uma pessoa deprimida, que deve deixá-la no seu canto e que sozinha ela vai sair da depressão? Eu quero dizer que eu não concordo em nada com isso. Eu acredito que uma pessoa deprimida, você pode cutucá-la positivamente. Você pode chamar o cara para tomar um café com você, a sua amiga, o seu amigo, o seu vizinho. Você fala, não tenho dinheiro para pagar um café. Aliás, está tudo fechado, né? Mas você pode ligar, você pode sim importar com alguém. Então, cutuque alguém, né? Não é só lá virtualmente, não. Cutuque alguém, se aproxime da pessoa e mostre que você se importa. O nome dessa música é A Vida Falando. Eu te cutuco.
Eu tico tuco, tico tuco, tico tuco, tico tuco, tico tuco. Eu tico tuco, tico tuco, tico tuco, tico tuco, tico tuco. Eu tico tuco, eu tico tuco. Eu tico tuco, tico tuco, tico tuco, tico tuco, tico tuco. Eu tico tuco, tico tuco, tico tuco, tico tuco, tico tuco. Eu tico tuco, eu tico tuco. Falta coragem pra falar, você tem medo de encarar. Eu te cutuco. Se pensar em desistir e não quiser mais prosseguir, eu te cutuco. Eu te cutuco, te cutuco, te cutuco, te cutuco, te cutuco. Eu te cutuco, te cutuco, te cutuco, te cutuco, te cutuco. Eu te cutuco. Eu te cutuco. Eu te cutuco, te cutuco, te cutuco, te cutuco, te cutuco. Eu te cutuco, te cutuco, te cutuco, te cutuco, te cutuco. Eu te cutuco. Eu te cutuco. Se o desânimo chegar e você quiser parar, eu te cutuco. Tem preguiça de pensar e não quer argumentar, eu te cutuco. Se não quer desabafar e em si mesmo se trancar, eu te cutuco. Eu te cutuco pra beijar, eu te cutuco pra me amar, eu te cutuco. Eu te cutuco pra sair, mas se você quiser dormir, eu te cutuco. Eu te cutuco no seu pé e até faço um cafuné. Eu te cutuco. Eu te cutuco, te cutuco, te cutuco, te cutuco, te cutuco. Eu te cutuco, te cutuco, te cutuco, te cutuco, te cutuco. Eu te cutuco. Eu te cutuco. Eu te cutuco, te cutuco, te cutuco, te cutuco, te cutuco. Eu te cutuco, te cutuco, te cutuco, te cutuco, te cutuco. Eu te cutuco. Eu te cutuco. Falta coragem pra falar. Você tem medo de encarar. Eu te cutuco. Se pensar em desistir e não quiser mais prosseguir, eu te cutuco. Se o desânimo chegar e você quiser parar, eu te cutuco. Tem preguiça de pensar e não quer argumentar, eu te cutuco. Eu te cutuco, te cutuco, te cutuco, te cutuco, te cutuco. Eu te cutuco, te cutuco, te cutuco, te cutuco, te cutuco. Eu te cutuco. Eu te cutuco. Eu te cutuco, te cutuco, te cutuco, te cutuco, te cutuco. Eu te cutuco, te cutuco, te cutuco, te cutuco, te cutuco. Eu te cutuco. Eu te cutuco. Cutuque alguém. Você já ouviu falar que não importa que uma pessoa tenha mestrado, doutorado, que ela seja um erudito, se ela não sabe cumprimentar um porteiro, se ela não sabe cumprimentar uma faxineira, se ela não sabe cumprimentar um jardineiro? São pessoas invisíveis, há muitas pessoas invisíveis na nossa vida, que são indignas do nosso olhar, da nossa ternura, da nossa compaixão, da nossa solidariedade. É disso que essa música fala. Essas pessoas tão invisíveis pra nós,
vivem nas praças, nas pontes, nos becos, faróis. Nem parece que elas têm um coração, que sentem dor, amor ou ódio, alegria e ilusão. Nem parece que essa espécie está em nós assim, conjugada em todas as pessoas, do princípio ao fim. Essas pessoas precisam muito de todos nós. Do braço que abraça, da boca que canta a sua voz. Tua vitória que te faz um campeão, me faz seguir acreditando na transformação. Todos podem vislumbrar no invisível. Atletas, professores, doutores e patrões. Essas pessoas tão inaudíveis em si têm seus valores, mas não sabemos medir. Nossas métricas não cabem no olhar, no bom dia, boa tarde, que não temos pra lhes dar. Prepotência e altivez no modo errado de pensar. Essas pessoas são muito mais que uma voz que o vento entoa do Criador para nós. Não se trata de autocomiseração, piedade ou esmola, nem filantropia, não. Diamantes podem estar embrutecidos de carvão. Essas pessoas, essas pessoas, essas pessoas. O colibri é um beija-flor, um passarinho pequenininho que bate mais de 6 mil vezes por minuto as suas asas. E quando ele dorme, ele entra em torpor. Se você pegar um beija-flor dormindo, você joga ele para cima, ele parece que está morto. O coração dele bate uma vez a cada 5, 6 minutos. Né? Ele entra no estado quase de morte. E essa música eu fiz para minha namorada, né? Para minha mina, que está comigo já há mais de 27 anos, né? A minha mina que me deu os meus filhos, e a Marília é o meu colibri. E espero que você encontre o seu colibri na vida algum dia. Vai se pôr o sol, vai chegar a chuva, e o colibri ainda indiferente, perdendo madrugadas de cantar. Vai se pôr o sol, vai chegar a chuva, e o colibri ainda indiferente, perdendo madrugadas de cantar. Com medo das gaivotas, com medo do condor, como se um dia um beija-flor tivesse se esquecido. Então no ímpeto canta do seu cantar. Vai se pôr o sol, vai chegar a chuva, e o colibri ainda indiferente, perdendo madrugadas de cantar. Vai se pôr o sol, vai chegar a chuva, e o colibri
ainda indiferente, perdendo madrugadas de cantar, com medo das gaivotas, com medo do condor, como se um dia um beija-flor tivesse se esquecido. Então no ímpeto canta do seu cantar. Luiz Encarnação nessa guitarra. Vai chegar o sol, vai cessar a chuva, e o colibri agora está contente, sem nem mais um motivo pra chorar. Vai chegar o sol, vai cessar a chuva, e o colibri agora está contente, sem nem mais um motivo pra chorar. Sem prisões ou gaiolas, sem medo ou temor, flores de maio exalando um cheiro que vem pelo ar. O colibri tão lindo é livre pra voar. Agora eu posso falar para vocês dos lírios, não os lírios do campo, mas os lírios urbanos. Muitas cidades têm muitos músicos que se apresentam no mundo inteiro, em Nova York, em Londres. Mas em São Paulo, nós temos na Avenida Paulista grandes músicos. E eu agradeço à Secretaria Estadual de Cultura e Economia Criativa, o PROAC Expresso, e ao governo federal, a Lei Aldir Blanc, pela possibilidade de mostrar esse trabalho autoral. Essa música é uma homenagem a todos os músicos, sejam de rua, de teatro, de palco, do que quer que seja. Olhai os lírios urbanos, não precisam de pano não pra se vestir. Se fazer colorido, cores brilhantes, amarelo e verde artificial. São tecidos apenas, não sabedoria natural. Olhai os homens nas praças, tocando os seus instrumentos. Todos param para ver sua arte, mas não a bela face da humana inspiração. Sujar roupas novas e belas,
amparando alguém em noite fria. Na calçada, na sarjeta, puxando pelas mãos e dizendo: eu quero ouvir tua história. Olhai os lírios urbanos, olhai os homens nas praças tocando seus instrumentos. Todos param para ver sua arte, mas não a bela face da humana inspiração. Roupas novas e belas, é, amparando alguém em noite fria. Na calçada, na sarjeta, puxando pelas mãos e dizendo: eu quero ouvir tua história. Olhai os lírios, olhai os lírios. Olhai os lírios, olhai os lírios. Olhai, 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 olhai os lírios. Essa música, eu sempre fui um cara assim meio chato, né? Nunca gostei muito de depreciar pessoas, mesmo piada. Não sou um piadista com português, com qualquer outra coisa. Piadas que depreciam pessoas, geralmente eu não gosto, né? Mesmo eu, quando dava aula com os meus alunos, falava para: olha, não coloca apelido não, né? Trata com respeito, pergunta a pessoa, chama a pessoa pelo nome, né? E de repente eu me vejo fazendo uma música dessa, chamando genericamente alguém de nó cego. O primeiro nó cego que eu conheci sou eu mesmo, né? Porque a gente pratica uns nó ceguismos na vida assim, inacreditáveis, né? A gente faz umas coisas, depois a gente fala: meu Deus, como é que eu fiz uma coisa dessa, né? E essa história fala de algumas situações de pessoas que cometeram esse nó ceguismo, né, na vida, né? Pessoas que quebram um clima que era da hora, pessoas que quebram a confiança no amor, né? Você tem um amor da tua vida e você não deve trair o amor da tua vida, você não deve trair a tua amizade, você não deve trair as pessoas que põem a confiança em você. Jamais, né? Essa música fala de várias situações de nó ceguismo e aí é para você rir com a gente até o nosso próximo encontro, que vai ser daqui a alguns dias, você vai ver anunciado aí. Não deixe de prestigiar e curtir. Eu conto com o teu apoio no projeto Nefesh, Dores da Alma, com Joanilson Rodrigues. Divirta-se com o Nó Cego e nos encontramos na próxima live. Nó cego, cê não tá vendo que quebrou? Cê não tá vendo que quebrou? Cê não tá vendo que quebrou? Ô nó cego, cê não tá vendo que quebrou? Cê não tá vendo que quebrou? Cê não tá vendo que quebrou? Quebrou o vaso que era da rosa, quebrou o clima que era da hora, quebrou a confiança no amor. Quebrou até o carro do avô. Ô nó cego, cê não tá vendo que parou? Cê não tá vendo que parou? Cê não tá vendo que parou? Ô nó cego, cê não tá vendo que parou?
Cê não tá vendo que parou? Cê não tá vendo que parou? Parou um carro bem na minha frente, formou-se uma fila de repente, e o último da fila buzinou. Havia uma idosa com netinho que aproveitou daquele burburinho e atravessou a rua com carrinho de bebê. Mas o nosso cego buzinou. Mas o nosso cego buzinou. Mas o nosso cego buzinou. Ô nosso cego, cê não tá vendo que acabou? Cê não tá vendo que acabou? Cê não tá vendo que acabou? Ô nosso cego, cê não tá vendo? Acabou! Acabou! Acabou aquele ingresso pro cinema, daquele lançamento que era esquema, e toda a galera murmurou. Reclamaram então pro bilheteiro, mas não era uma questão de ter dinheiro, simplesmente o ingresso se esgotou. Ô nosso cego, cê não tá vendo que acabou? Cê não tá vendo que acabou? Cê não tá vendo que acabou? Ô nosso cego, cê não tá vendo que acabou? Cê não tá vendo que acabou? Cê não tá vendo que acabou? Yeah! Isso aí. É a próxima agora.